Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Então, depois que fizer a multiplicação da nossa base branca para sabonete que fizemos ali no canal, tá? Aí fizemos a multiplicação dela, tá? Com sabão caseiro. Hoje eu trago a multiplicação dessa aqui, a glicerinada, tá? Ó, tá bem dura. Aqui tem 1 quilo dela, tá? E aqui eu ralei dois sabões da IP, tá? Glicerinado, neutro. Se você não quiser botar o sabão da IP, você pode usar duas barras de sabão, caseiro, tá? Caseiro, glicerinado, tá bom? Tipo esse aqui, ó. Tipo esse aqui, ó. Né? Se você tiver um sabão caseiro glicerinado, você pode estar utilizando também, tá? Mas eu vou optar por sabão de mercado, tá bom? Para ficar mais consistente também. Aí eu vou usar 300 gramas de açúcar. Eu vou até colocar aqui dentro. 300 de água. Vou até lavar esse copinho para aproveitar. Aqui. E 300 de álcool no final. E 50 ml de glicerina também. Aí, o que que eu vou fazer? Essa panela já tá suja da multiplicação que fizemos da branca, tá? Então, não tem problema nenhum, ó. Até aqui é bem duro. Já andei raspando também um bocado aqui. Mas tá difícil de raspar, que endureceu bastante. Tá? Ó. Eu tô vendo força com a colher e não tá tendo jeito. E essa base aqui, já vou botar ela inteira aqui dentro, tá? Porque ela vai derreter mais rápido que o sabão, tá bom? Ó, vou deixar ela aqui. Agora eu vou levar ela em banho-maria, tá? E se você não faça em panela de alumínio, tá, gente? Panela esmaltada ou de inox, tá bom? Porque o alumínio não vai manchar a sua panela, tá? Pode até perfurar a panela, porque esse sabão feito com soda, mesmo que esteja neutro, foi feito com soda, tá? E tem pouco tempo, tá bom? Aí pode borbulhar, ferver, isso não é legal. Fora que vai agarrar no fundo. Então, tem que ser em banho-maria, tá? E não. Se você não tiver panela de inox esmaltada, usa um potezinho plástico que aguente a quentura, tá bom? Ou leva micro-ondas também pra derreter, vai colocando um minutinho, tira até dissolver tudo também. Pode ser também, tá? Então, eu vou levar em banho-maria no fogo pra dissolver e já volto. Prontinho, gente, ó. Já dissolveu. Olha. Que coisa linda, ó. Fez a espuminha, lógico, né? Mesmo no banho-maria, deixei esse no fogo baixo, tá? Em banho-maria, não deixei no fogo alto e médio, não. Olha que maravilha, gente. Ó. Que base linda aqui. Multiplicação linda vai ficar isso aqui, ó. Não tem nem um pedacinho aqui, ó. Até o momento não tô vendo nenhum pedacinho de sabão aqui, não. Aqui agora eu vou colocar a glicerina. 50 ml de glicerina. Essa colher aqui é capacidade para 50 ml, tá? 50 ml de glicerina. Eu vou mexer bem. E vou colocar os 300 ml de álcool, tá? Mexe bem. Para a glicerina se agregar bem aqui à base, tá? E depois que a gente for usar ela pra fazer sabonete, eu vou medir o pH dela, tá? Mexe bem. Tá muito linda, gente. Olha que coisa linda. Ó. Muito lindo mesmo. Olha só a transparência dela. Aqui agora eu vou colocar os 300 ml de álcool. Aqui nessa vasilha tem 300 ml porque eu usei 200 para fazer a multiplicação daquele outro. Vamos colocar aqui devagar, aos poucos, tá? Ó. Vai colocando devagarinho e vai mexendo. Esse álcool eu tô usando álcool 92, tá? Se tiver 46, pode usar também, tem problema não. Agora mexe bem. Olha essa coisa linda.
Será que vai ficar bem transparente isso daqui, gente? Tomara, né? Oh. Tomara que ela fique bem transparente. Tá com o jeito que vai ficar, né? Vamos ver. Ó. Essa aqui eu acho que vai render mais de 2 quilos. Pode ser, eu acho que vai. Pegar aqui. Essa aqui você pode botar quente nas forminhas, tá? Não tem problema, não. Esses potes meu aqui, ele aguenta a temperatura, tá? Bem quente, porque ele utiliza até, acho que no micro-ondas, se não me engano. Como já tá pingando já, ó. A pelinha já, ó. Tá vendo? Ó. Ó, viu? E vai endurecer rapidinho. Vou até raspar essa panela aqui. Ó. Olha como já endurece, ó. Viu? Ó aqui na colher já, ó. Já endurecendo. Agora eu pego o álcool aqui, ó. Dou uma borrifada. Some, espuminha. Ó, ficou um pedacinho de sabão em pé ainda, sem dissolver, tá vendo, ó? Ainda ficou. Ó. Ficou ainda, pedacinhos ainda. Mas não tem problema, não. É melhor o pedacinho do sabão do que espuma. Ó. Prontinho. Aí eu vou deixar ela aqui, tá? Quietinha aqui, esfriando, endurece pra endurecer. E amanhã eu volto com vocês, tá? Beijo. Olá, pessoal, ei, vamos ver como ficou a nossa multiplicação da base glicerinada, tá? Ó, pelo jeito tá bem dura, tá vendo? Vamos ver, não consegue, ó, tá abrindo. Vamos ver o fundo dela aqui, né? Deixei ela de ontem pra hoje. Ontem fizemos ela de manhã, tá? Era umas 9 horas da manhã que fizemos ela. E agora são 1h30 da tarde, então foi mais de 12 horas, né? Aí tem um cisquinho aqui que eu acho que deve ser do açúcar, né? Ó. Olha aí, gente, que coisa linda, ó. Olha só. Olha a transparência dela, ó. Tá dando ver minha mão assim. E ó, que isso aqui é grosso, hein, ó. Olha aí que maravilha. Que base linda, glicerinada. E ao passar do dia vai ficar mais glicerinada ainda, gente. Olha. Ó. Linda, linda, linda. Fizemos uma ótima multiplicação, viu? Isso não saiu tão caro a multiplicação que usamos sabãozinho de mercado neutro, né? O da IP. Olha aí. Que maravilha, gente. Ó. Soltinho. Ó. E a mesma coisa eu vou fazer com os outros, tá? Que nós fizemos o quê? 4 quilos, né? Dessa base. 4 ou 3? Fizemos 4 quilos dessa base. Então, as outras eu vou multiplicar tudinho também, tá? Ó, vou pesar essas duas aqui e ver quanto que tá dando aqui de peso, tá? Deixa eu só tirar elas aqui do pote. Ah, no pote mesmo, não tem problema, porque eu sei que esse pote aqui ele é 15 gramas. Eu vou pesar as duas aqui pra ver, pera aí. Pessoal, cada uma delas tá dando 1,185 kg, tá? Já descontando a 15 gramas do potinho, tá? De 1 kg de base, fizemos, né? 2,370 kg. Né? Através de 1 kg fizemos 2,370 kg de base. Olha aí que maravilha. Olha como rendeu, né? Muito prático, muito fácil, né? Coisa que você tem em casa, que é o açúcar, sabão em pé, é fácil você achar, tá bom? Então, gente, eu espero que vocês gostaram dessa maravilha, tá? Façam a base, multipliquem ela para vocês poderem fazer sabonete. Vou aproveitar que eu tô aqui e vou medir o pH dela depois que esfriou pra gente ver como que tá bom? Deixa eu só molhar aqui um pouquinho. Pegar aqui, ó, molhar aqui um pouquinho só pra fazer uma espuminha pra mim ver como que tá. Olha aqui como que ela fica, ó. Como que tá o pH dela. Vamos ver, deixa eu botar mais um pouquinho de água pra ela. Gente, ela tá neutra. Tá verdinha, amarelinha aqui. Ó, a corzinha que ela tá ficando. Ó, tá vendo? Ela já baixou o pH. Olha aí, tá vendo, ó?
Um verde fraquinho, ó. Só de um dia pro outro, tá vendo? Ela já tá praticamente no... Ó. Tá vendo? Entre o 8 e o 7. Ela só tá caindo o pH, viu? A corzinha que ela tá, ó. Verde fraquinho. Então ela vai cair o pH, tá? Daqui você pode fazer sabonete do jeito que ela tá aqui, tá bom, pessoal? Então eu espero que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, deixa o joinha, compartilhe, comente, tá bom? E faça essa maravilha, tá? Um beijão no coração de todos vocês. Que Deus abençoe todos nós e até o próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.